Olá, sejam todos bem-vindos. A partir de agora, Divina Receita. Senta aí, fica bonitinho aí. Só 15 minutinhos pra você pegar uma receita daquelas que vai fazer o maior sucesso, te garanto. E aí, se você não puder assistir tudo hoje ou quiser rever, vai lá em youtube.com/TV Evangelizar Oficial. E outro detalhe, compartilha com todo mundo porque vale a pena. Eu convidei essa bonita hoje pra cá, a Ângela. A Ângela, como é que eu te chamo, hein, Ângela? Também cozinheira, né? Que adora ficar numa cozinha. Eu amo uma cozinha, mas assim, Tua especialidade é doce? Doce, eu sou fã dos doces, de comer e de fazer. De comer e de fazer. É verdade que você prova tudo, você reajusta se a coisa não tá muito legal do teu gosto. Exatamente isso. Eu não posso entregar pro meu cliente algo que eu não aprove, que eu não comeria, né? Então eu tenho que estar sempre provando. Exatamente. E olha o que a gente pensou. Porque aquela coisa assim, Natal, final de ano, eu creio que as famílias vão conseguir se reunir melhor esse final de ano, esse Natal, né? Se Deus quiser, acho que esse ano vai. É. E aí nós discutimos assim uma semana para decidir essa receita. É um bolo, conta para quem tá em casa que bolo é esse. Então, é o famoso bolo Red Velvet, o bolo vermelho, né? Que tão famoso nas confeitarias clássicas aí. Mas adaptado, sem glúten, sem lactose e sem açúcar. Nossa, que luxo, você viu? Por quê? Nós estamos vivendo um tempo que parece que toda a família tem alguém intolerante, né? Então, quem é intolerante vai comer sem medo e quem não é vai se deliciar porque fica uma delícia. Bora fazer? Bora lá. O que você precisa? Vamos Nós vamos lá. Começar, Olga, aqui, com 110 gramas ml de leite, né? 100, ou gramas, que 110 é o mesmo... ml de leite. Isso. E a gente vai espremer um limão para talhar. Isso, para talhar. Ah, vai talhar. O famoso buttermilk, nas confeitarias é conhecido, né? Há quanto tempo que você faz isso, hein? Eu tenho há uns que você gosta de... Há uns 3 anos eu faço para venda, né? Mas eu sempre... Ó, já talhou, gente. Sempre fiz em casa, sempre tive gosto pela cozinha doce, pela confeitaria, tá? Então, aí aqui a gente vai colocar o óleo, que são 110 gramas. 110 ml de óleo. Os vazios você pode ir me dando, tá, que daí eu vou liberando a bancada pra você. Então, Olga, aqui como a gente tá fazendo meia receita, eu tô passando as informações de meia receita, tá? Aí em casa, vai fazer maior, dobra. Dobra. Triplica, enfim. Fácil. Um ovo. Um ovo. Aí nós vamos pegar o nosso fouet, mexer ele aqui. Então nós temos o óleo, vamos bater com o ovo. E aí o nosso buttermilk, que já tá talhadinho, nós vamos colocar aqui junto. Eu só quero ver o que vai dar esse bolo que não tem açúcar, gente. E o corante vermelho, tá? Como é que eu compro esse corante? Então, nas lojas de confeitaria... Pode colocar pra a gente ver já o efeito, ó. A gente tem ele ou... Ai, que lindo que fica. Ou em pó, como eu coloquei aqui, e também tem um gel, o líquido, né? Aí a gente vai deixar de ladinho e vamos pegar outro bol para peneirar os secos agora. Tá, aqui nós temos o outro. Isso. Aqui eu tenho um mix de farinha, de farinha sem glúten, que é a farinha de arroz, o amido de milho e goma xantana. Goma xantana. É. Aqui nós temos 150 gramas dessa farinha, que eu já pego assim, eu pego o quilo da farinha de arroz, que ela vai dar 5 xícaras. Então, para cada 2 xícaras de farinha de arroz, uma de amido e uma colher de café de goma xantana. Tá, vamos lá. Quem está nos vendo agora, pode colocar. Tá. De repente, está lá vendo a gente e tem tanto a farinha de arroz, o amido, isso, mas não tem a xantana. Não tem problema. Dá para fazer. Dá para fazer. Tranquilo. Eu sempre gosto de fazer esse tipo de pergunta, porque às vezes a gente não tem na dispensa da gente isso, essas coisas. Não é um hábito para quem isso não tem você, o problema. Por exemplo, é profissional da área, exatamente, é diferente, né? E assim, quem tem a intolerância ao glúten, normalmente tem isso em casa, porque faz tudo sem glúten, né? É tudo. Mas quem não tem, não é obrigado a ter, né? Verdade. Aqui nós temos 10 gramas de cacau 100%. Tá, vamos peneirar também. Vamos também peneirar. E aqui é 120 gramas de estévia, que aqui é o nosso açúcar
que a gente pode estar usando para uma receita que é dita sem açúcar, que é o e açúcar natural. E vai pro forno sem problema. Forno e estévia pode ir. Pode ir. Porque nem todo adoçante pode, não, né? Não, esse é culinário mesmo. Esse é fácil de uso de culinário. Achar, tem, não é tão caro, é bem tranquilo. É bom ter. Bom ter, Uma hora também que você, mesmo que você não tenha intolerância, não queira fazer sem açúcar, você tem, né? Exatamente. Pronto. Agora... Então, algo nessa farinha que eu acrescentei, que eu peneirei aqui, eu já tinha colocado uma pitada de sal e uma colher de chá de bicarbonato de sódio, que vai ser o nosso fermento da receita, tá? Tá bem. Aí juntamos aqui, ó, o nosso líquido com os nossos secos peneirados. Quando a gente vai usar, por exemplo, aqui você usou o chocolate, no caso, a farinha de arroz, né? Mas que seja o trigo, seja, enfim, que não seja esta receita. Eu devo sempre peneirar, Angela? O ideal, sim. Por que peneirar? Principalmente a farinha de trigo normal. Fica diferente? Ela vem com uns gruminhos. A farinha de arroz dificilmente tem esses grumos. Mas aí, como tem o cacau, né? Aí, que ele fica empelotadinho, a gente prefere peneirar. E aqui a nossa massa. Que bonita, né? Olha que lindeza isso. Vermelhinha, linda. E aí a gente já agora vai colocar na forma. Na forma. E quanto tempo de forno? Uma meia hora. Forno pré-aquecido, meia horinha. É bem fácil de assar. Inclusive, a nossa forma é diferente hoje. Então, eu quero pegar a forma aqui pra mostrar pra vocês. Já tá untada e tudo, já, né? Untei, Ó, olha só que diferente, gente, essa forma. Tem um nome específico? Tem. Essa forma, na confeitaria, ela é chamada de ballerini. Mas... popularmente ficou conhecido como piscininha. Piscininha, Ó, é uma piscininha, né? É o famoso bolo piscininha. Bolo piscininha. Então vamos lá. Aí a gente agora vai colocar. Pode me dar pra cá. Olha só. Lembrando, isso aqui é metade de uma receita, isso, tá, gente? Isso. Agora, se você quiser, a família maior aí, você faz... E assim... uma inteira. E calcula lá mais ou menos o tamanho da sua forma, se você acha que essa meia receita dá, se vai precisar uma receita inteira, né? Agora pergunta, se eu não tenho esta forma piscininha, o que eu faço? Pode ser aquela forma da vovó com o buraquinho no meio, pode ser a forma redonda tradicional. Se você quer fazer ela com furinho, aí depois você só corta no meio o miolinho. Porque o recheio vai na piscininha. Isso, vai na piscininha. Por isso que tem que ter piscininha. Se for o da vovó, fica uma cobertura, né? Ok. Bom, agora nós vamos levar pro forno, certo? Nós 180 graus. 180 graus, quantos minutos? Meia horinha. Meia horinha. Porque agora vem a outra parte, que é o recheio. A gente dá uma geral aqui, dá uma limpada, vai pro forno e já volta. O nosso bolo sem açúcar, sem glúten, sem lactose está no forno. E agora a Ângela vem para a panela, né, Ângela, para fazer o recheio. Ele não tem cobertura. É um como bolo que só tem a piscininha. Como ele tem a cavidade da piscina, ele fica como aí o recheio, cobertura, tanto faz. É a mesma coisa, né? Porque é uma cobertura, né? Para ser recheio, ele tem que ser num ponto mais firme. Ali, como ele vai dar uma escorridinha depois no corte, aí então pode ser uma... Panela é vossa. Vamos lá, então aqui a gente tem... Posso ligar? Pode, por favor. Uma garrafinha de leite de coco, aquela pequena, tá? Porque é meia receita. Isso, é aquela história, que precisa dobrar, dobra os ingredientes, pronto. Aqui, meia caixinha de creme de leite sem lactose. Ok. Isso tudo uma vez não tinha no mercado, né? Era tudo muito difícil, né? Eu sei, porque eu tenho uma irmã... Ela é intolerante. Minha irmã, que adora uma cozinha também, adora doce. Mas ela, assim, o queijo, a manteiga... Eu também tenho problema com lactose. Você tem? Eu tenho. E aí tem que ir sempre adaptando. Aqui nós temos uma xícara de leite sem lactose também. Pronto. E aqui nós temos 3 itens, que eu coloquei tudo junto aqui. Que são 2 colheres de estévia, do nosso açúcar, né? 100 gramas de coco ralado, sem açúcar, e 5 colheres de leite em pó sem lactose. Muito bem. Como eu não vou usar o leite condensado, por conta do açúcar, o leite em pó ele vai dar uma engrossada, né? Deixa uma... faz uma cremosidade, isso, né? Isso. Ele deixa, realmente deixa... Porque daí, tudo bem, você pode dizer assim, ah, mas eu não quero usar leite em pó, sei lá, daí pode colocar, tem amido de milho? Isso, pode ser. Pode colocar o amido, né? Você pode engrossar com o amido. Uma colher de amido já resolve. Você quer bater com o fouet? Pode ser. Deixa eu pegar o fouet aqui, pra facilitar a tua vida, legal, fica obrigada. Melhor.
Opa, deixa eu trocar de lado com você. Olha essas frutas aqui, gente. Aqui nós temos morango. Morango, framboesa vermelha e preta e mirtilo. Mirtilo. Eu tenho uns pés de mirtilo. A hora que eles começarem a produzir, nem acredito. Gostoso, eu né? gosto de produzir as coisinhas também, que é tudo... Nem tudo a gente consegue produzir, né? Mas algumas coisas sim. A Ângela continua aqui na panela. Fogo baixo, né? Fogo baixo, aham. Uhum. Médio pra baixo. Tá. Só que tem um detalhe, gente. Esse recheio, essa cobertura, tem de ir frio pro bolo. Mas aqui nós já temos um pronto que a Ângela trouxe de casa, né, Ângela? Isso aí. Ó, eu vou mostrar aqui até pra você ver a textura como muda. É isto aqui. Exato. Isso aqui tá quase pronto. Quase pronto, aham. Uhum. Bom, agora toma isto que eu vou cuidar pra você disto. Tá bom. Agora o bolo. Olha o bolo pronto, gente. Olha que bolo lindo, hein? Ângela, pode desligar aqui? Pode, por favor. Tá, uhum. Então aqui nós vamos desligar, porque isso aqui tá pronto. Tá pronto. E vamos nos concentrar aqui. Então aqui é só colocar a nossa deliciosa cobertura, ou recheio, como preferir chamar. Eu fico imaginando quando cortar esse bolo. É. Ele dá uma escorridinha. Escuta, ele vai ser gelado. Pode ser gelado, pode. Sim, aham. Uhum. Vamos lá agora. Quer me ajudar? O que você precisa? Decorar o bolo? Aí vai da criatividade da pessoa, né? Confesso que eu não sou muito criativa. Eu já vi bolos na sua página. É uma doideira de lindo, viu? Vamos lá. Bolo de Natal. Presta atenção. Você viu? Que bonito. Para você servir para os seus convidados, para a tua família. Isso pode ser feito como sobremesa, que você falou. Isso. Né? Depois do jantar, depois da ceia. Ou depois do almoço, no dia 25, né? Todo mundo reunido também. Porque ele é muito bonito, né? Ele fica muito bonito. Fica quase uma decoração, né? Fica. Não tem, né? As guirlandas? Isso. Né? Parece uma guirlanda. Aqui nós temos os morangos inteiros, como você vê, com as folhinhas verdes, que dão um toque especial nessas cores todas, né? O bolo, esse colorido, foi feito com... como é que a gente chama? Com corante, né? Corante comestível. Aí nós temos as amoras, nós temos o mirtilo. Que coisa linda que vai ficar isso, gente. É um belo presente até você chegar na casa de alguém com um bolo desse, hein? Já pensou? Independente de ser Natal ou não ser, sei lá. É. Eu já fiquei com vontade de fazer para levar para alguém. É um bolo que é vendido o ano todo, né? Com certeza. Finalizando. Olha isso, já tava bonito e ela tá incrementando mais ainda. Essas bolinhas douradas. Ficou uma guirlanda mesmo. Uma guirlanda. Olha isso, que coisa mais linda. Bom, agora eu vou pegar ali, né, tá? Porque você vai cortar esse bolo pra gente. Vamos lá. Vamos lá. A hora vamos... da verdade, né? A hora da verdade. Pronto, todo seu. Que lindo, gente. Isso vai escorrer. Dá até dó, né, de cortar. Tá muito bonito isso, gente. Eu vou fazer, com certeza eu vou fazer... Para presentear. Não vai ficar igual, né, professora? Fica assim. Você é uma artista linda, maravilhosa. Quer uma, quer o garfinho? Isso. Isso. Não eu vai vou cair. Eu vou deixar aqui bem do ladinho, porque ele tá molinho. Por quê? Porque ele não foi para geladeira, tá, gente? Isso. Porque, naturalmente, se for para geladeira, né, Ângela? Ele vai firmar um pouquinho, né? Firma. Firma né? Assim, uh-huh. Ó. Mas assim mesmo ele tá bonito. Dá uma olhada nisso, ó. Olha que coisa mais linda. É muito bonito, gente. É muito bonito. Deixa eu provar. Enquanto eu encho a boca, eu não vou falar. Fala você. Me dá as tuas redes sociais, onde as pessoas te encontram. Bora, gente! Hora maravilhosa é essa? Vocês dizem assim, você mata a gente. Mata não. Vem ficar com a gente, TV Evangelizar. É youtube.com/TV Evangelizar Oficial. Todas as nossas receitas estão lá. Então, algo me encontra no João e Maria Delícias Caseiras pelo Instagram. Por lá. Isso, João e Maria Delícias Caseiras. Os meus filhos. Gente, eu ia te perguntar, quem é João e Maria? João e Maria são os meus incentivadores. Os seus filhotes? É, os meus filhos, João e Maria. Gente, que massa é essa? Boa, né? Leve. Não dá pra dizer que não tem açúcar. Que é o medo das pessoas hoje de produtos sem glúten, sem lactose, sem açúcar, as pessoas acham que é ruim.
Não. Mas hoje em dia não é mais, não né? Não é mais. Faça sem medo, você que tem pessoas com esse problema de intolerância em casa, lactose, glúten, pode fazer. E quem não for, vai comer e vai se esbaldar, porque tá bom demais. Eu vou terminar de comer aqui, tá muito bom, gostoso, muitíssimo obrigada. Imagina, obrigada. E espero tê-la outras vezes aqui no nosso Será programa. Um prazer. E também espero que você tenha gostado da TV Evangelizar. Amei, eu amei estar aqui com vocês. Essa é a nossa turma. Muito legal. Um grande beijo, minha linda. Sucesso, Feliz Natal pra você também, pro João e Maria, pra cachorrada, que eu sei que ela ama cachorro também. Pra você que tá aí, muito obrigada. Faça o bolo, que é um show bonito e muito gostoso. Super beijo, um Natal abençoado, iluminado, gostoso, cheio de saúde, de muita luz e paz. E a gente se encontra sempre por aqui, você já sabe, Divina Receita.